Agora eu quero mostrar para vocês aqui algumas dicas na hora de comprar. A gente tem aqui no Brasil tem usado muito duas lojas que são muito boas, bastante confiáveis. Além daqueles shoppings que nem o AliExpress e o eBay, que são locais onde tem vários vendedores, aqui não, aqui é uma loja, entendeu? Que tem vários produtos. A Banggood é uma das mais famosas e algumas dicas que você pode observar, que a gente vai deixar aqui, é o seguinte. Você pode, a gente recomenda que vocês deixem no idioma inglês, aqui em cima, inglês, mas aqui ó, ship to, envio, é para o Brasil. E aí você pode escolher dólar ou Brasil. Eu gosto do dólar, provavelmente tem sempre a noção do preço em dólar. Então assim, você vem aqui, Toys and Hobbies, e vem aqui, por exemplo, Multi-Rotor Parts, no caso o Banggood especificamente. Então você tem vários produtos aqui que você pode observar, mas a dica basicamente é o seguinte. Esse aqui ele vende na loja chinesa e americana. Então assim, depende também de onde está vindo, pode demorar mais ou não. Eu vou abrir essa outra parte aqui também. Aqui, Brushless FPV. Tem a Getty FPV, que é uma loja também muito conhecida lá nos Estados Unidos. Eles mandam para o Brasil também. Né? Todas elas você tem que fazer o cadastro e verificar basicamente é o preço. Por exemplo, eu vou abrir essa aqui, ó, esse produto aqui, ó, 249 dólares. Aí vocês têm que observar, uma das coisas boas de observar é isso aqui, ó, os reviews, a nota que o produto tem, 4.9, quase 5, então 62 reviews. Você pode clicar aqui. E olhando o comentário do pessoal ajuda muito. Às vezes o pessoal já está dando comentário sobre o produto, já a moça que já recebeu já está falando, olha, está tendo defeito nisso, nisso, então já te ajuda também a você escolher. Então olha aqui, preço em dólar. Olha, observa aqui, ó. Isso aqui é um drone, já vem com rádio, RTF, Ready to Fly. E ele tem aqui já uma opção, ó. Você tem que clicar o modo 1 ou modo 2. Você clica o modo 2, aquele que eu estava falando para vocês. Olha aqui, ele não está no estoque, observa? Então adiciona para mim. Às vezes eu vou adicionar minha lista de desejo. Às vezes ele vai estar deixando você comprar, mas ele ainda está falando assim para você, ó. Eu só vou te enviar a partir de tal data. Aqui eles estão dizendo assim, ó, que a expectativa é que 28 de outubro, 21 de outubro, daqui a 10 dias, esse produto esteja disponível. Você pode botar na lista de desejo ou não. Deixa eu ver um outro aqui. Pode classificar também por ordem mais novo. Produtos mais novos chegaram aqui, né? Sempre observa o produto, verifica essas partes de opinião. Pergunta para um grupo se você tiver, ou para alguém, pergunta antes de comprar. O que você acha? Aí a pessoa vai querer saber como é que você está, que nível que você está, para você não comprar aquilo que está além do seu nível. Pode até comprar, já sabendo que vai chegar lá, por exemplo, dependendo do preço. Mas é importante que no início você tenha um drone que te permita ter essa sensação gostosa que é o aeromodelismo, né, no caso. Então, deixa eu ver aqui. Vou botar aqui Shuriken. Shuriken. Esse Shuriken aqui, X1, ele não me pergunta que modo que é mais, porque esse aqui não tem, esse aqui é BNF, é Bind to Fly, ele não vem com bateria nem com rádio. Na descrição do produto, vocês observam que o anúncio é bem rigoroso, ele diz o que tem no pacote. Aqui ele mostra dessa forma, mas você pensa assim, mas ele já vem montado. Ah, existem alguns produtos que vêm desmontado. Esse, ele está mostrando as peças, mas não, ele já vem montado, entendeu? Ó, ele não, você pode observar que ele não tem bateria aqui. Ó, pacote necessário, é necessário no pacote, que não está incluído a bateria e o controle remoto, o transmissor, entendeu? Mas aqui ele está te perguntando, ó, ele apagou aqui para mim, mas ele teria assim, ó, DSMX e FR Sky. Então tem essas duas opções de rádio. Então o seu rádio, você tem que ver qual é a opção que você tem para poder se ver se encaixa no seu receptor, entendeu? Porque senão você vai ter que colocar o receptor separado. E eu recomendo sempre comprar
com um drone já para o receptor do seu, já tem um receptor para o seu rádio. Esses drones iniciais, eles já vêm com rádio, eles já estão blindados, já tem programado para isso. Só, por exemplo, esse aqui, ó, um dronezinho para você treinar. Ele já tem um radinho dele, que automaticamente eles vão conversar. Não vai ter problema de fazer a blindagem. Esse aqui é um outro também, ó, 20 dólares. Ele é um pouco maior, também muito bom para você treinar, 20 dólares só. Olha só, 38 pessoas deram nota 5 para ele. Ó. Modo 2, 1 dólar só de frete. E vamos ver quem bateu os vídeos. Muito bom você ver os vídeos, ver funcionando. Vá no YouTube também, coloca o nome do drone e vê o que que você é, a opinião, vê ele funcionando, né? Ó, esse aqui, ó, dizem que o transmissor usa 4 baterias, pilhas normais de 1,5. Né? Tomar cuidado com pilha, as pilhas que a gente compra alcalinas tem 1,5, mas as recarregáveis normalmente tem 1,2. Então aqui já não ia funcionar se você botasse 4 pilhas recarregáveis, porque não ia dar os 6 volts, entendeu? Ia dar perto de 6 volts, ele não ia aceitar. Aí você vai ter que gastar com pilha, né? Mas esse tipo de controle aqui, a pilha dura bastante. Vamos ver aqui a descrição. Ah, ele tem uma bateria. Uma bateria para ele de 3,7. Então ele tem uma bateria, ele vai chegar, você vai conseguir voar. Deixa eu ver aqui. Modo 2 está aqui e tal. Aqui está dizendo o frete. Aqui. Tempo de envio, olha só. De 15 a 35 dias úteis. Então, esse aqui. Você pode comprar, mas eles não vão te enviar agora, não. Não tem lá, não. Deixa eu ver esse aqui. Ó, só tem a cor preta mesmo. Modo 2. Ó. Naquela hora o tempo de envio era o tempo estimado para chegar na sua casa. Agora, não tinha essa informação naquele outro lá, ó. Em estoque, processamento em 24 horas. Ou seja, em 24 horas eles vão te mandar um número de rastreio. Todas as compras no Banggood têm um número de rastreio. Todas as compras na GearBest também devem ter. Mas você observa o seguinte: na hora que você vai escolher um drone, eu já tive compras que não teve. Mas normalmente agora eles estão colocando em todas. Ó, o frete grátis para esse produto é via não registrada. Então sempre dê preferência para uma entrega registrada. Ou ela vai estar fria, ou ela vai estar quase com centavinhos, um dólar no máximo. Já essas modalidades aqui, elas são fretes que chegam mais rápido, mas também vão ter grandes chances de você passar na alfândega e eles verificarem e poder taxar. Então, esse é basicamente, vocês vão ter esse tipo de anúncio na sua frente para vocês poderem observar. Vai perguntando para os amigos mais experientes também, que pode ajudar vocês, ok, pessoal? Espero ter passado bastante coisa para vocês aí. E vamos produzir mais coisas aí também, desmistificando muita coisa que vocês não conhecem, ok?